Tudo bem com você? A direita brasileira, como vocês viram em 2016, deu um golpe e derrubou o governo Dilma Rousseff. Nós já falamos sobre isso aqui mais de uma vez. A direita não aguentou perder a quarta derrota seguida, não aguentou ver o projeto popular sendo colocado na prática, incluindo o povo no orçamento público. A direita brasileira não aguentou ver os aeroportos com mais pessoas, o aeroporto colorido com pessoas do povo pegando avião, viajando de avião. Não aguentou ver, por exemplo, o filho e a filha do quilombola na universidade pública fazendo curso para doutor. Não aguentou. Não aguentou, por exemplo, as trabalhadoras domésticas sendo registradas em contrato, numa carteira de trabalho. Não aguentaram. Não aguentaram cercar o governo Dilma com a ajuda do Moro, da Lava Jato e dos Estados Unidos da América. Levaram, derrubaram a Dilma, prenderam o Lula e elegeram a extrema-direita e levaram de quebra o nosso petróleo do pré-sal, que era para ser investido em saúde, educação pública, etc. e tal. Tá aí, ó, o governo que eles colocaram no poder. Nem eles mais aguentam. Eles aguentam o Guedes. Porque o Guedes quer e está aprofundando as reformas neoliberais, as medidas ultra neoliberais que só beneficiam os já ricos do Brasil. Por isso que Lula hoje foi ao Twitter e falou: "Não vou fazer papel de palhaço. Não vou entrar nesse manifesto de frente democrática." Eu quero até perguntar para você: você já assinou algum manifesto pela democracia? Esses manifestos que surgiram aí? Você leu o que você assinou? Quando você leu, o que que tinha escrito no texto de abertura do manifesto? Defendia o fora Bolsonaro? Não defendia. Nenhum deles, que eu saiba. Talvez o manifesto dos juristas. Tirando aquele manifesto dos juristas, nenhum dos outros que eu li, defendeu o fora Bolsonaro. Por isso que o Lula falou: não tem como discutir democracia no Brasil se não tirar o Bolsonaro do governo. Não tem como discutir democracia no Brasil com a política neoliberal de Paulo Guedes matando o nosso povo de fome. Olha o que o Lula falou, gente. Olha aqui, ó, como é interessante. O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva volta a criticar nesta quinta-feira a formação de uma frente ampla de forças políticas que não defenda a saída de Bolsonaro e a mudança da política econômica neoliberal de Paulo Guedes. Olha o que ele diz e a gente termina esse vídeo. Eu perdi a minha liberdade política, mas não perdi minha dignidade. Não sei quantos anos vou viver, mas esses caras vão perceber que lidar com inocente é diferente de lidar com bandido. Eles falam que o Lula está nervoso. Eu não tenho mais idade para me enganar", disse Lula pelo Twitter. E para concluir, ele falou: "Minha vida foi negociar. Sou um cara que sempre conversou, ouviu, dialogou, mas não vou fazer papel de palhaço. Quem quiser falar em democracia tem que defender o impeachment de Bolsonaro", acrescentou o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Comente você também aqui conosco. Vamos debater isso que o Lula falou, isso que nós falamos aqui para vocês. Um forte abraço e até o próximo vídeo.